O programa Terça Especial já está chegando no seu finalzinho. Hoje eu tenho dois recados. Olha só, o primeiro, lembrando mais uma vez que na próxima terça-feira não teremos o Terça Especial. O mesmo vai acontecer no sábado à tarde, os melhores momentos do dia 16 de outubro. E o segundo, você já sabe. É o meu agradecimento muito especial que eu faço ao Pai Deus todas as edições do Terça Especial. Muito obrigado pela semana que passou. A minha referência foi fazer para o lado do sol, nesse sábado que nós estamos gravando, dia 2 de outubro. Olha aí. Muito obrigado por tudo, Pai Deus. Muito obrigado por tudo. Sem você, eu não sou nada. E o encerramento hoje é diferente, com o hino da cidade de Alfenas. Até semana que vem, gente! És minha Alfenas querida, uma joia do Brasil. Surges tão bela e amena, sob um doce céu de anil. Tuas ruas e tuas praças têm encantos que seduzem. Teus horizontes distantes a meditar nos conduzem. Tuas escolas são templos abençoados por Deus. Nelas estudam, aprendem os jovens e filhos teus. Tuas indústrias têm fama, tuas igrejas tão belas. A rezar o povo chama, e a piedade mora nelas. Teu vermelho sol poente, quando ao longe vai tombando, encanta, deslumbra a gente. Tuas noites tão serenas são doçuras, são poemas. Tens feitiço, minha Alfenas. São doçuras, são poemas. Tens feitiço, minha Alfenas.